sexta. Fui lavar o quintal, gente. Já tinha uma previsãozinha de chuva, né? Mas tava 2 milímetros. Eu falei, 2 milímetros é pouco, né? Vou lavar o quintal. Aí comecei a tirei, limpei toda a bancada. Aí tirei o tapetinho da Mel pra lavar tudo. Comecei a olhar pra cima. Falei, acho que eu tô sentindo uma garoa. Aí tá, parece que tá garoando, mas tá bem fraquinha. Falei, ai, tá, deixa pra dar outro dia. Que vai chover mesmo. Enfim, tá, né? Aquele dia que abre sol, fecha sol, sabe? Enfim. Aí, gente, desisti. Falei, só limpei a bancada. Acho que parece que amanhã vai chover mesmo, né? Aí, domingo, parece que vai abrir sol. Aí, o Arthur ganhou um caminhãozinho dele, que solta água. Ele tá doido pra brincar, né? Aí, a gente ia brincar semana passada. Mas foi a mesma coisa. De manhã a gente saiu, foi pro parque. Quando a gente... Mó sol. A gente fez um churrasquinho ali. Inclusive, o quintal tá sujo ainda, né? Porque eu lavei sexta. Então, hoje já faz uma semana. E domingo a gente fez um churrasquinho. Só que a gente usou a churrasqueira a gás. Então, ela não suja o chão. Isso é bom. A churrasqueira de carvão, gente, quando o André... Eu limpo a bancada. Porque eu sempre limpo antes da gente começar a comer, né? Porque corta a carne e tudo ali. E lá fora suja muito. Aí, quando ele começa a fazer o churrasco, já fica branco, assim. Quando ele começa a mexer com carvão, sabe? A churrasqueira elétrica não, mas ela dá um trabalho pra lavar. Não recomendo. Aliás, nem ela, nem a parrilha lá, né? Eu falei pro André, compra uma grelha normal aí pra gente poder achar uma carne limpa. Porque esses negócios muito inventados, dá muito trabalho. Enfim. Então, quintal já era. Apesar de eu achar que não vai chover mesmo. Mas tá garoando. Se eu achar que eu terminar aqui, o que, que eu vou fazer? Dou pra uma bacia de roupa. E limpar mais uma parte do guarda-roupa. Acho que eu vou pegar as gavetas do André. Também não tá bagunçada. É a mesma coisa que a minha, gente. Só tem as duas gavetas de bagunça. Bagunçada, assim. As minhas roupas de cama, a gente não tem muito o que fazer, porque elas estão amontoadas, né? Eu já falei pra vocês que eu quero fazer lá, né? Nessa parede aqui, ó. Mas, então, assim, tá amontoado, mas tá organizado. E aí, perfeito não está. Que ele pega as coisas e bagunça, né? Mas, né? Essas duas primeiras aqui é de bagunça. Essas daqui é cueca e meia. E aí as outras... Aí tem toalha também, mas é de toalha. Ó. Tá organizadinha também. Então acho que não vou demorar muito, não. Se eu ver... Ou não, gente. Sei lá se eu vou lavar aqui então. Desanimei já agora também. Já tava lá já com a mangueira na mão, gente. Quando eu comecei a sentir a... Enfim, gente, a pelinha me atrapalhou. Quando é o Arthur é a velhinha, hoje ela não tem aula. Aí, gente, eu vou limpar essa parte aqui. Se eu achar que dá tempo, eu quero pintar minha unha hoje. Eu já enrolei pra caramba que a gente foi dar uma voltinha com a Mel. Então, se eu achar que dá tempo, porque essa parte aqui é gaveta de bagunça. Sabe? Aquela gaveta que não tem jeito. Então, acho que eu vou demorar com ela. Então, se eu achar que dá tempo, se eu achar que vai abrir... Ó, tá sol, gente. Tô entendendo essa garoa. Aí eu lavo o quintal. Pra gente passar com o quintal limpo. Porque tá até sujo de churrasco até. E aí, vou pegar o aspirador, que eu sempre gosto de passar o aspirador primeiro. Aí se der tempo eu faço mais alguma coisa. Se não, já tô com um kitzinho aqui. Música. Muitos panos. Aí eu gosto de limpar dentro do armário com álcool. Principalmente porque o tempo tá meio úmido, né? Então... seca mais rápido. Thank you.
Acabei limpando aqui também, gente. Eu achei que dava tempo, acho que dá. Eu vou pintar minha unha rapidinho, ela seca. E aí, aqui fica minhas blusas de lã. Geralmente, eu tenho umas que eu uso aqui, que vocês devem ter me visto, essas duas, né? Essas. Mas, geralmente, eu uso. Elas estão mais novinhas, são pra sair mesmo. Aí, aqui fica lençol de elástico. E aqui, minhas calças. Tá meio amassado, gente. Mas, quando a gente fizer lá, vou dar um jeito. Tenho fé. Mas, ficou muito caro. Então, a gente vai esperar mais um pouquinho. Tem outras prioridades. Aí, aqui, eu dei uma arrumada aqui. Mais ou menos, gente. Quando eu for dobrar, eu dou um pro dia. Quando eu for. É, tinha umas coisas até aqui, ó. Por exemplo, esse lençol aqui tá manchado. Não sei, gente. Eu não costumo usar água sanitária. Não sei que dia que foi. Então, eu praticamente não uso. Mas, naquela vez que a gente usou com. Que o marceneiro veio aqui. Que eu usei um lençol por dia. Eu precisei usar. Então, tô meio com medo de desfazer, entendeu? Aqui fica lençol sem ser de elástico. Enfim. Ah. Vamos ver aqui que quando tiver espaço aí fica melhor, sabe? Como é que vocês organizam isso? Aí me diz aí. Aí aqui ficou gaveta de bagunça. Eu tenho que dar um jeito nelas, mas não tem muito. Eu vou tentar, porque sempre tem umas caixinhas, tipo assim, igual essa daqui, ó, que eu coloquei baguncinha. Eu vou tentar colocar umas, organizar essas baguncinhas aqui também, sabe? Vamos ver. Aí aqui ficou meia. Aí essas meias pequenininhas. Ai, me deu um negócio na garganta. Elas não ficam, ó. Elas soltam, tá vendo? Essas meias de usar com tênis. Na minha gaveta mesmo eu deixo ela aberta, assim, mas a do André não vai funcionar, porque ele vai querer deixar todas abertas, sabe? É que tem umas lavando, por isso tem esse buraco aqui, mas. Enfim. Aqui é cueca. Aí as bermudas, tô querendo também dar um jeito nelas. Eu vou ver. Ou eu vou ver se eu vejo. Eu vou colocar no Pinterest. Jeito de dobrar essas bermudas dele. Porque ele tem muitas, tá vendo? É, tem umas dessas daqui, ó. Por exemplo, tá com. A etiqueta tá aqui ainda. Aí essas jeans, eu coloco lá tipo em cascata, assim, sabe? Então. Aí ainda sobrou um espacinho pra colocar os cintos, que tava uma bagunça. Tudo. Os cintos dele mesmo, que são cintos de. Que tem um organizador de cinto nessa parte aqui, ó. Que eu vou limpar outro dia. Mas esses daqui não tem buraquinho. Tá vendo? Aí não dá pra pôr lá. No dia que eu for organizar, eu mostro pra vocês. Eu tô com um pouquinho de pressa, que eu quero pintar a unha. E aí, aqui, ó. Tá vendo já até. Enquanto secava, eu dobrei esse conjunto de toalha. Tava no meio da bagunça, da bacia de roupa pra dobrar. Já dobrei. E aí, gente, a última gaveta é pijama mesmo. Enfim, dei uma boa limpada. Passei Cif, gente, porque esse armário, às vezes, ele tem umas manchinhas que não sai, sabe? Passei Cif pra tentar tirar de novo, mas. Ele. Tenho fé que a gente vai conseguir trocar essas portas em breve. Mas também, se o orçamento daquele canto ali ficou tão. Nem quero saber como é o orçamento de trocar essas portas. Porque eu quero trocar as portas e colocar a porta inteira, sabe? E eu tenho a impressão que essas coisas de grande é que fica caro, porque ele acho que ele deve ter que usar um negócio inteiro, né? Uma chapa inteira. Enfim, vou pintar minha unha. Não choveu, mas tá super escuro. Então acho que eu dei bem, deu bom de não ter lavado o quintal. Segunda, temos um chão limpinho e uma pessoa acabada. Como lavar esse chão me cansa. Mas eu vou dizer pra vocês que quando eu não tinha máquina eu cansava bem mais, viu? Porque. Vizinho. Eu tinha que ficar arrastando a água. E, gente, esse chão tem que ser lavado. Chão branco. E outra coisa, eu venho com Cif. Eu não sei se é o aspirador robô. Quem tem aspirador robô, me diz aí se ele risca o chão. Eu sei que o lá de cima, né, que é o mais burrinho, da multilaser, ele risca todo o rodapé. Ele riscava o rodapé aqui de baixo.
Esse eu acho que ainda risca. Mas o outro risca muito, muito, muito. Ele bate e risca. E esse eu acho que risca o chão, o da Kabum. Não sei se é o aspirador robô, não sei, gente. Quem tem piso claro, me diz aí. Se vocês têm que ficar tirando os riscos do chão. Se é brinquedo das crianças. Sei, porque o Arthur brinca muito na mesinha dele, sabe? Tudo que a gente brinca na mesinha. Não sei. Eu tô com o olho todo borrado assim. Que a pessoa passa maquiagem, depois tem preguiça de tirar. Porque assim, a gente foi no aniversário de criança ontem. E aí pensa que eu fiquei o tempo inteiro atrás do Arthur, né? Aí um pouco que o André ficava, eu ia brincar com a Belinha, né? Que tem uns brinquedos bons, sabe? E aí, que adulto, ainda bem que o Arthur é dos meus. O André não gosta de montanha-russa, não gosta dessas coisas. E o Arthur, pelo visto, gosta. Nós quis ir na montanha-russa várias vezes. Por isso estou com o olho borrando. Porque aí eu cheguei tarde, que é festa domingo à noite, né? Aí só passei um lenço no rosto, tomei um mas não passei o demaquilante, né? Aí fica esse borrado. Enfim, gente, limpei o chão com a máquina e aí passei o Cif, né, nos riscos com a buchinha, que não tem jeito, e decidi que eu não vou mais levar a máquina pra arrumar esse ano, né, ela tá vazando, porque, gente, já estamos em novembro e não vai voltar esse ano, com certeza, e eu preciso dela esse final de ano, gente. Eu tô limpando o chão mais ou menos uma vez por mês, até porque, gente, quando eu liguei hoje ela parecia máquina velha. Não sei que, como é que a VAP faz uma máquina tão boa e ao mesmo tempo tão ruim. Porque ela é perfeita pra lavar o chão, mas assim, ela tinha tipo, sabe como se tivesse enferrujado alguma coisa dentro dela? Eu liguei, aí saiu aquela água marrom. Aí eu falei, pronto, acabou o resto da máquina. Aí eu puxei a água e voltou ao normal. Não sei o que a VAP fez nessa máquina, ela é tão boa e ao mesmo tempo tão ruim. Então eu não vou mandar mais arrumar, porque esse ano eu ainda quero limpar rejunte de novo. Enfim, gente. Sei que o chão assim fica impecável, impecável quando eu lavo com ela. É muito limpo, muito. Aí já tô aqui com o meu computador, eu preciso fazer algumas coisas no computador, mas eu tô acabada. Eu ainda pensei assim, ele assim, ah, vou fazer, que eu tenho tipo um cronograma de final de ano, sabe? Vou fazer alguma coisa no meu cronograma. Vou até sentar aqui no computador e atualizar daqui pro final do ano o que eu quero fazer cada dia, sabe? Eu gosto de ter isso. Vocês têm isso também? Eu gosto de ter tudo anotadinho, tudo na planilha certinha. Eu tenho uma planilha que aí inclui todas as atividades assim fora do comum. Tipo assim, limpar o vidro dessa janela. Eu não faço toda semana. Inclusive já tem bem um mês que eu limpei, né? E está ótimo, perfeito, vai ficar muito tempo ainda. Porque essa janela dá trabalho para limpar. Não porque o vidro dá trabalho, porque é ruim de abrir, aí tem a cortina que eu não consigo tirar, enfim. Lavar essa cortina pro final de ano, que aí tem que pedir pro André tirar, porque eu não consigo tirar. Limpar o vidro do jardim de inverno, eu tenho que pedir pro André, porque por fora, ele faz um malabarismo, um perigo. Ele coloca a escada ao contrário, ali pro lado de fora e limpa. Enfim, eu tenho um cronograma daqui pro final do ano. Eu quero limpar esse sofá. Alguma coisa caiu nele que ele não tá cheirando muito bem. E é só desse lado, do lado de lá. Então alguma coisa caiu nele. E ele tá com uma mancha. Gente, a melhor coisa foi esse sofá. Porque ele tem esses negocinho aqui. Quando chegou eu não gostei. Mas esconde muito a sujeira. Muito. Então... E eu vou lavar com essa máquina, né? Então eu vou atualizar meu cronograminha aqui. Já são 3h40. Ou seja, eu cheguei... Não saí, não fui pra lugar nenhum. Fui no mercado de manhã com o Arthur, porque ele adora ir no mercado. Aí como eu ia limpar o chão de tarde, falei, ah, tenho menos coisa pra fazer de manhã. Só cuidei das plantas e fiz almoço. Porque ontem a gente também comeu besteira no almoço. Besteira assim que eu falo, nuggets e batata frita, que aí eu falei assim, ah, não tô afim de fazer almoço. Eu fui fazer um negócio no meu cabelo, a selagem, né? Aí fui secar, fui pintar minha unha, eu pintei na sexta, mas
Já tava ruim, aí pintei de novo. Enfim, eu fui cuidar de mim. Aí eu falei, ah, não vou cuidar de almoço, não. Fiz nuggets e batata frita. As crianças amam, né? E aí hoje tive que fazer comida, né? E aí foi isso que eu fiz de manhã. E a gente já aproveitei e fui no mercado comprar fruta, verdura, essas coisas pra semana. Aí foi de manhã. E aí, então, gente, eu cheguei aqui 1 hora, né? Que deixa as crianças um pouquinho antes da 1 na escola. E fui até 3h30. É, demora bastante tempo. Passa na máquina e cansa, viu? Eu fico acabada. Não sei se a máquina é muito pesada, se aqui é muito grande. Eu sei que eu fico acabada. Eu queria limpar minha despensa. Amanhã eu quero fazer uma faxina na cozinha. Então eu vou. Não é já a faxina de final de ano. Na cozinha não tem jeito, né, gente? Eu vou limpar pelo menos mais uma vez. Eu vou atualizar aqui minha planilha, fazer algumas coisas que eu tenho que fazer no computador. E daqui a 1 hora já tenho que buscar o Arthur. 1 hora certinho. Então nem vou enrolar com você. Aí preciso tirar essa unha, né? Porque por mais que eu tenha feito ontem, não dá, gente. Na semana, não consigo ficar com a unha. Já tá, ó, as pontinhas já. Não consigo. Acho que lava a louça. Não sei o que acontece. Porque hoje eu limpei com a. Ah, fiquei esfregando o chão também, né? Mas já saiu bem. Não dá pra mim. A unha tem que estar pintada. Não descascando, sabe? E é isso, gente. Me digam aí se o chão de vocês risca. Com que frequência vocês lavam o chão desse jeito. A cozinha precisava. O moço, quando colou a pedra embaixo dos armários, ele passou tipo um silicone. E aí, gente, primeiro que a cozinha precisa ser lavada, entendeu? E aí, nesse silicone, se a gente não tá constantemente esfregando, fica preto, mas não fica preto de silicone, fica uma sujeirinha, entendeu? Então, eu preciso estar fazendo isso, lavando a cozinha toda hora, porque não adianta. Então é isso, me digam aí com que frequência vocês fazem essas coisas. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha e se inscreva no canal.